Olha só. Como não ser? É o melhor. E o bolinho? Bolo. É o melhor. E aí, pessoal? Cafezinho e bolinho é bom ou não é? Ufa. Ótimo. Nossa, é bom. Recomendado? Recomendado. Se você quer tomar um cafezinho top, um cappuccino ou um bolinho sensacional caseiro, tem que vir aqui no Café do Shopping Paraty, que, meu, sensacional. Rua Luiz Felipe Maciel 99, ó. Não tem erro, ó. Recomendadíssimo.